Fala galera, bem-vindos a mais um vídeo Flavinho DJ JF. E o vídeo de hoje é interessante porque muita gente me pede essas coisas, né? Eu não utilizo muito, mas pode ser útil para você, que é um equalizador no master ou até no próprio deck aqui, tá? É de 10 canais, tá? É para você acionar esse EQ10. Você vai em configurações, extensões e vai aqui em efeitos, tá? Áudio e vai digitar EQ10, tá? E ele vai aparecer. O meu já está instalado, você vai clicar aqui em instalar e aí ele vai funcionar. Como eu acho ele aqui, ó, você pode usar o master, pode usar os decks também, mas eu vou usar o master, tá? Para você equalizar, você vai clicar na setinha, né? Vai procurar ele aqui, vai escolher ele. E vai aqui na roda dentada, ele vai abrir esse deck, essa parte aqui, e aí você regula ele, você tem como salvar pro preset e tal. Lembrando que o virtual, quando ele abre, ele desativa o efeito, então você sempre tem que estar aí no master, quando você for tocar e ligar o efeito, tá, para atuar. E aqui temos banda com 10 canais, obviamente, né? E aí você equaliza do grave, médio e agudo, tá? Então isso vai nas frequências do menor para maior, tá bom? Ele vai de 30 até 16K, só para deixar claro, tá bom? Então é bem legal aí, uma coisa bem interessante. Para ativar é só clicar aqui em ativar, tá? Vale isso também para os decks, tá? Tudo que eu expliquei aqui, tá bom? Então é isso, bem simples, bem prático, uma videoaula aí, um efeito bem legal aí para você poder usar no seu virtual DJ, tá bom? Para compensar às vezes alguma coisa aí, tá? Lembrando que eu peço a você para compartilhar esses vídeos com os seus amigos DJs. Não esqueçam disso, por favor, para me ajudar. E até o próximo vídeo, tá bom? Fala galerinha, se você assistiu até aqui, curtiu, gostou, deixa o seu like, tá? Se inscreva no canal, ative o sininho para todas as notificações, entra no meu canal e acompanha. Todos os dias, às 20 horas e 30 minutos, vai ter um vídeo novo para você do meu canal. Lembrando, dá uma maratonada também nos vídeos, tem muita videoaula, muito conteúdo legal para vocês, eventos que eu já fiz, depoimentos de clientes, videoaula, tudo que você possa imaginar, dicas, tá? De equipamentos, de eventos, tudo para você conhecer um pouquinho da minha história. Flavinho DJ JF. Até o próximo vídeo. Valeu, fui!